bem que não pegou. Enrosquei no peixe elétrico, galera. Não vai acreditar. Enrosquei no peixe elétrico. Tinha visto eles boiar bem aqui, ó. Olha lá, boiou bem lá, ó. Agora eu vou enroscar ele de novo. Aí vai dar presepada. Vocês estão vendo isso aqui? Olha isso aí. Olha o tamanho. Olha o tamanho dos bichos. Tá pega, mãe. Olha aí. Olha aqui. Olha, tanto. Deu lá na beirinha lá, ó. Passar lá, ó. Sai fora, moleque. Não tem peixe que beira aqui não. Olha lá. Olha eles lá. Na flor da água. É um bando. Eu vou atalhar eles na frente ali, senão eu vou acompanhando eles aqui e não pego peixe não. Eita, ferra! Eita, eita! Eita! Tá no pau! Volta, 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 volta! Vem pra cá, vem! Ixi. Ai, já foi embora! Não, tá aqui ainda! Olha lá onde tá. Nossa. Agora pegar esse peixe, hein, velho. Pareceu ser trairão. Cara, se bem que eu tô com o jig bem aqui. Vou tentar fazer uma. Vou tentar fazer um negócio aqui. Peraí. Ah, jig afunda. Não. Deu certo. Vou tentar pegar a linha do outro lado. Tem que esperar tocar no chão. Ver se eu consigo. Ver se eu consigo arrastar aqui. Devagarzinho. Pegando em rosco. Vai, vai. Cadê a linha? Peguei a linha. Peguei a linha. Agora eu peguei. Vem cá. Vamos ver o que que tá. O que que tá aqui? Tô com narizão, velho. Olha o tamanho do bicho. Que presepada aqui. Cadê, cadê, cadê a linha dele? Ai. Cadê a linha do peixe, velho? Se enrolou tudo. Peguei. Peguei, peguei. Olha aí, moleque. Peguei, garoto. Olha aí, que show. Deixa eu desmanchar aqui a presepada aqui. Deixa eu tirar a linha do snap. Vou cortar aqui no pé logo para não ter perigo nem de enroscar esse snap. Pronto. Deixa eu botar esse peixe na água.
Olha aí, galera, mais um monstrão. Mais um bruto, galera. Olha aí, do mundo de leite agora. Ih, garoto, e a isquinha é a mesma. Deixa ele aqui. Fica aí quietinho. Agora eu vou desmanchar a bagunça que você fez, né? Garoto. Agora eu venho pra te soltar. Aí o Giguinho que pegou a linha. Agora eu recolho a linha para trás. Aqui já tem um nó. Desfazer esse nó. Vamos ver como é que tá. Só tá torcido. Aí. Deixa eu abrir aqui. Opa. Pronto, ó. Tirei o peixe. Ai, ai. Que show, cara. Que massa. Ainda bem que ele pulou, ele saiu, ele ficou na flor da água. Eu consegui ver para que rumo que ele tava. Aí passei o jig, deu certo pegar na linha. Ainda bem que ele não brigou tanto. Se tivesse brigado igual o outro que eu peguei, aí ele tinha ido lá pro meio do rio. Vamos medir ele, ver quanto que ele vai dar. Eu acho que ele dá uns 60 também, hein? 60 centímetros. Vamos ver, vamos ver. Vamos tirar a prova. Olha a régua. Tá aqui meio atravessado. Ixi, tá com a isca na boca. Deixa eu tirar essa isca aqui. Que dá um acidente. Aí vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Boquinha fechada. Não, esse não deu 60 não. 58. Olha aí. Boquinha fechada lá, reguinha esticada. Rabo espalmado, 58. Lindo peixe, hein? Olha que coisa linda. Cara, esse peixe é lindo demais, né, garotão? Obrigado. Vai soltar aqui no meio da galhada. Aí, meu filho, vai com Deus. Show, galera. Muito bom, muito bom. Ah, não se esqueça, hein? Já deixa o like aí, se inscreva no canal se não é inscrito, beleza? Pra você não perder os próximos vídeos. Valeu? Bora!